Já estamos de volta, já na reta final do nosso jornal, e o assunto agora é muito importante, principalmente para quem tem filhos pequenos. Este pode ser um tempo desafiador por causa do consumismo com o qual o Natal vem sendo tratado. Pois é, na reportagem de Muniz e Amorim e Vitor Ferreira, você vai ver que existem formas simples de evangelizar e, claro, Adriana, manter o encanto natalino deste tempo. A evangelização na casa de Márcia acontece desde os primeiros anos de vida. Com 5 filhas em casa, a preparação para o Natal é levada a sério na família, mas de maneira que as mais novas, Esther e Mariana, também possam entender e viver bem o tempo do Advento. Com as meninas aqui, a gente faz a árvore de Jessé, que é a preparação para o nascimento de Jesus. Então, na árvore de Jessé, a gente vê toda a genealogia de Jesus. Bárbara e Wellington também têm trabalhado com a dinâmica da árvore de Jessé com Davi de 3 anos. Isso respeitando seu tempo e idade. Teve um dia, uns 2 dias para trás aqui, que foi sobre a Arca de Noé. Ele já era familiarizado com essa história. E aí eu trabalhei com ele, que, né, da família que se salvou da Arca. Toda a história, desenhei, ele colore atividade. O tempo do Advento é uma boa oportunidade para começar a evangelização com as crianças e prepará-las para viver o verdadeiro sentido do Natal. Só que nessa hora, a dúvida de muitos pais pode ser sobre como tratar de um personagem que ronda o imaginário infantil nessa época do ano, o Papai Noel. Hoje é uma boa oportunidade para isso, pois a igreja celebra São Nicolau, santo que inspirou esse personagem. São Nicolau foi um bispo, né? E que no seu tempo ele ouviu o chamado do Senhor e viveu esse chamado na sua integridade, né? Conta-se da história que ele fazia caridade, que ele estava sempre rodeado de muitas crianças. E ali, então, nas brincadeiras, na entrega de algum presente, na conversa, ele encantava essas crianças, fazia também elas participarem de tudo aquilo que a igreja promovia, né? É entender que também na evangelização o lúdico é via de aprendizado. Por isso, desde o ano passado, Márcia dá vida à personagem Dona Cartola e, através das redes sociais, conta várias histórias da igreja aos pequenos. E é possível, a criança é capaz de Deus. Então, eu vejo muito isso no estudo bíblico da Dona Cartola, né, que é baseado na Lectio Divina. As crianças têm uma experiência com Deus. E esse tempo é um tempo propício para essa preparação. Para as crianças, o tempo do Advento deve ser de aprendizado. E para os pais, momento de gastar tempo com os filhos.